vou dar início a essa peça fazendo o anel mágico dessa forma. Lembrando que aqui no canal tem um vídeo completo mostrando como fazer detalhadamente o anel mágico. Agora eu faço aqui uma laçadinha. Tenho aqui o anel mágico pronto. Agora eu vou levantar aqui três correntinhas. Esse nó que fiz aqui já equivale a uma correntinha, eu vou fazer mais duas. Essas três correntinhas que levantei aqui, elas equivalem ao primeiro ponto alto que eu preciso para dar início a esse trabalho. Vou fazer duas correntinhas, porque eu preciso fazer duas correntinhas de separação. Vou laçar o fio na agulha, venho aqui dentro desse anel mágico e faço um ponto alto. Ficando desta forma, faço novamente duas correntinhas, laço o fio na agulha, venho novamente dentro do anel mágico, faço mais um ponto alto. Faço novamente duas correntinhas, laço o fio na agulha, venho dentro do anel mágico, faço novamente mais um ponto alto. E eu vou seguir fazendo desta forma até que eu fique com 12 pontos altos separados por duas correntinhas. Tenho aqui os 12 pontos altos, fiz aqui as duas correntinhas de separação nesse último ponto alto, venho aqui nesse que é o primeiro ponto alto, conto aqui uma, duas, na terceira correntinha eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Agora eu vou puxar esse anel mágico aqui para fechar esse centro. Ficou bem fechadinho dessa forma. Agora eu vou levantar aqui três correntinhas. Essas três correntinhas equivalem ao primeiro ponto alto que eu preciso nessa carreira. Vou laçar o fio na agulha, venho aqui dentro desse espaço e faço um ponto alto. Fica desta forma. Faço aqui duas correntinhas. Agora venho em cima do próximo ponto alto. Bem no topo dele, faço um ponto alto. Laço o fio na agulha, venho dentro desse espaço e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas de separação, laço o fio na agulha, venho em cima do próximo ponto, bem no topo dele, faço um ponto alto. Laço o fio na agulha, venho dentro desse espaço e faço mais um ponto alto. E eu vou seguir fazendo dessa forma. Faço agora aqui mais duas correntinhas de separação, venho no topo do próximo ponto, faço ponto alto, dentro do espaço eu faço mais um ponto alto. E vou intercalando dessa forma até chegar aqui. Chegando aqui ao final dessa carreira, eu fiz aqui as duas correntinhas de separação. Venho aqui nesse, que é o primeiro ponto da carreira, conto aqui uma, duas, na terceira correntinha. Eu vou fazer um ponto baixíssimo. Fiz aqui a primeira, a segunda, agora eu vou dar início à terceira carreira. Eu vou caminhar com um ponto baixíssimo para cima desse ponto aqui. Então, venho aqui, insiro a minha agulha, faço um ponto baixíssimo. Vou levantar aqui três correntinhas. Essas três correntinhas equivalem ao primeiro ponto alto da carreira que eu preciso. Vou laçar o fio, venho aqui dentro desse espaço e faço dois pontos altos. Um, dois. Agora, faço duas correntinhas, venho direto aqui nesse, que é o último ponto desse bloco, insiro a minha agulha, faço um ponto alto. Agora, venho dentro desse espaço e faço dois pontos altos.
novamente duas correntinhas, laço fio, venho direto nesse último ponto aqui desse bloco de dois, sempre pulando esse, venho direto nesse, faço um ponto alto, laço fio, venho dentro desse espaço e faço dois pontos altos. Vai ficando dessa forma, eu vou seguir intercalando dessa forma até chegar aqui. Cheguei aqui ao final da terceira carreira, vou contar aqui uma, duas na terceira correntinha. Eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou caminhar com um ponto baixíssimo pro segundo ponto e vou caminhar com um ponto baixíssimo aqui pro terceiro ponto. Ficando desta forma. Agora, eu vou levantar três correntinhas. Essas três correntinhas equivalem ao primeiro ponto alto aqui em cima desse ponto alto. Vou laçar o meu fio na agulha, venho aqui dentro desse espaço e agora eu vou fazer três pontos altos. Um, dois, três. Vou fazer duas correntinhas, laço o fio, vou pular o primeiro, vou pular o segundo, venho no terceiro ponto alto desse bloco e faço um ponto alto. Laço o fio na agulha, venho dentro desse espaço e faço três pontos altos. Duas correntinhas de separação. Pulo o primeiro, pulo o segundo, venho no terceiro ponto alto desse bloco, faço um ponto alto, laço o fio na agulha, venho dentro desse espaço e faço três pontos altos. E eu vou seguir intercalando exatamente dessa forma, nessa que é a minha quarta carreira, quando chegar aqui, eu fecho com vocês e já começo a quinta carreira. Cheguei aqui ao final dessa volta, agora eu vou fechá-la aqui. Tenho aqui a primeira correntinha, conto uma, duas, venho na terceira e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou caminhar com pontos baixíssimos até que eu chegue no terceiro ponto desse bloco. Agora, levanto três correntinhas, venho aqui dentro do próximo ponto, faço um ponto alto, venho aqui dentro desse espaço e faço três pontos altos. Duas correntinhas de separação, pulo o primeiro, pulo o segundo, venho no terceiro ponto alto desse bloco, faço um ponto alto, venho no ponto seguinte, faço um ponto alto. Laço o fio, venho dentro desse espaço e faço três pontos altos. Vai ficando dessa forma. Duas correntinhas de separação, laço o fio, pulo o primeiro, pulo o segundo, venho no terceiro ponto alto desse bloco, faço um ponto alto, laço o fio, venho no ponto seguinte, faço um ponto alto, laço o fio, venho dentro desse espaço e aqui dentro eu faço três pontos altos. E eu vou seguir fazendo exatamente dessa forma até chegar ao final dessa, que é a minha quinta carreira. Chegando aqui ao final da quinta volta, eu vou contar uma correntinha, duas correntinhas, venho aqui nessa terceira, fecho com um ponto baixíssimo. Está pronta a quinta carreira, e a partir dessa, que foi a quinta carreira, eu sigo fazendo todas as outras carreiras que eu precisar para fazer o crochê espiral
Exatamente dessa mesma forma, eu vou caminhar aqui um ponto baixíssimo, com dois pontos baixíssimos, até chegar aqui nesse que é o terceiro ponto. Eu sempre deixo um, dois e começo no terceiro. A partir de agora, em todas as voltas eu faço isso. Levanto aqui uma, duas, três correntinhas, faço aqui um ponto alto dentro do próximo ponto, laço o fio, venho dentro do próximo ponto, faço mais um ponto alto, venho aqui dentro desse espaço e faço três pontos altos. Duas correntinhas, laço o fio, vou pular aqui um, dois, no terceiro ponto alto desse bloco, eu vou fazer um ponto alto, venho no próximo ponto e faço um ponto alto, venho no ponto seguinte e faço um ponto alto, laço o fio, venho dentro desse espaço e faço três pontos altos. Então, no crochê espiral, a gente vai fazendo essas modificações até a quinta carreira, e a partir da quinta carreira, a gente segue fazendo quantas carreiras a gente precisar, exatamente da mesma forma. À medida que a gente vai tecendo, o crochê vai ganhando nesses blocos aqui aumentos naturais. Então, eu começo aqui com um ponto alto no início de cada bloquinho, na segunda carreira, eu aumento para dois. Terceira carreira, 3, quarta carreira, 4, a quinta carreira, 5, a sexta carreira, 6, sétima carreira, 7, oitava carreira, 8, a nona carreira, 9. E eu sigo fazendo dessa forma até eu completar quantas carreiras eu quiser. Se eu quiser fazer um tapete, por exemplo, de 2 metros com essa lógica, eu posso fazer que vai dar certo. Os aumentos vão acontecendo naturalmente. E a mágica acontece e a gente forma esse espiral lindo aqui. Esse suplá foi feito com apenas 9 carreiras, então eu vou completar exatamente dessa mesma forma aqui com vocês. Então, eu tô aqui na sexta carreira, eu vou seguir fazendo dessa mesma forma, seguindo essa mesma lógica, até chegar na nona carreira. Lembrando que a cada carreira, os aumentos vão acontecendo naturalmente. Nessa quinta aqui, cada bloquinho ficou com 5. Aqui na sexta, cada bloquinho já vai ficando com 6. Os aumentos vão acontecendo naturalmente. Eu vou fazer assim, exatamente dessa mesma forma, até ficar com 9 carreiras. Cheguei aqui ao final da nona carreira, agora eu vou contar a primeira, a segunda, na terceira correntinha desse ponto aqui. Vou fechar essa nona carreira. Eu comecei aqui cada bloquinho com um ponto, cada carreira foi tendo um aumento, eu finalizei aqui com 9 pontos nesse bloco. Agora, eu vou levantar aqui três correntinhas, venho aqui no próximo ponto, faço um ponto alto, venho no próximo ponto, faço mais um ponto alto, venho no próximo ponto, faço outro ponto alto, e vou fazendo assim até preencher todo esse bloco de 9 pontos com 9 pontos altos. Fiz aqui os 9 pontos altos sobre cada ponto da carreira de base. Agora, eu venho dentro desse espaço e faço 2 pontos altos. Sigo fazendo ponto alto sobre ponto alto. Aqui dentro desse espaço, eu faço 2 pontos altos. E eu vou seguir fazendo dessa forma, ponto alto sobre ponto alto. Quando chegar dentro de cada espaço, eu faço 2 pontos altos, sigo preenchendo 2 pontos altos e vou seguindo dessa forma até contornar toda essa borda. Cheguei aqui ao final dessa volta. Para eu começar a fazer essas conchas, entre uma concha e outra, eu preciso de 7 pontos altos. Então, eu preciso de uma quantidade múltipla de 7
para eu fazer a distribuição certinha das conchas. Eu finalizei essa carreira com 132 pontos, não é múltiplo de 7, eu vou pôr um aumento aqui dentro, vou ficar com 133. Então, só nesse espaço aqui, eu vou pôr aqui mais um ponto alto. Agora, fiquei com a quantidade certinha para eu começar a fazer as distribuições de 7 em 7 para eu poder fazer as conchas. Eu vou levantar aqui duas correntinhas que equivalem a um ponto alto, vou fazer uma correntinha de separação. Agora, eu vou tirar a minha agulha aqui, vou pegar a minha agulha 1,25 milímetros, vou inserir aqui. Vou pegar uma pérola, vou passar aqui pela agulha. Eu preciso de uma agulha fina para eu poder fazer a colocação da pérola, por isso eu peguei uma de 1,25 milímetros. Fica dessa forma, aqui equivale a um ponto alto e aqui é uma correntinha de separação. Fica dessa forma aqui. Agora, eu venho aqui dentro desse mesmo espaço, vou inserir a agulha já com a pérola, vou puxar esse fio, essa laçada aqui pra frente, ficando dessa forma. Agora, eu vou passar essa agulha aqui por dentro da pérola, levando essa laçada lá pra trás. Fica dessa forma. Agora, eu vou tirar a minha agulha, vou voltar aqui com a minha agulha 3,5, inserir aqui nas duas laçadinhas, vou regular aqui porque essa laçada ficou muito grande. Agora, eu vou laçar o fio e vou fechar aqui. Pronto, a pérola já tá colocada. Agora, eu vou fazer uma correntinha de separação, laço o fio, venho novamente no mesmo ponto onde eu prendi a pérola e vou fazer aqui um ponto alto. Fica dessa forma, um ponto alto, uma correntinha de separação, a pérola, uma correntinha de separação e um ponto alto. Agora, eu vou fazer 7 correntinhas. Vou laçar o fio, vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No sétimo ponto, eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma correntinha de separação, vou tirar a minha agulha aqui do fio, vou pegar novamente a minha agulha 1,25 milímetros, vou inserir ela aqui, vou pegar novamente uma pérola, vou inserir essa pérola aqui na agulha, desta forma. Agora, eu venho aqui dentro do mesmo ponto onde saiu esse ponto alto, vou inserir a agulha, laço o fio, trago aqui pra frente. Agora, eu vou passar essa agulha dentro da pérola, levando esse fio. Ficou dessa forma. Agora, eu vou tirar a agulha, vou pegar novamente a minha agulha 3,5, vou inserir ela aqui. Agora, eu laço o fio, passo aqui pelas duas laçadas. Já fiz novamente a colocação de mais uma pérola. Agora, eu faço uma correntinha de separação, laço o fio, venho novamente dentro desse ponto aqui, dentro do mesmo ponto onde fiz a colocação da pérola e o primeiro ponto alto, e vou fazer aqui dentro mais um ponto alto. Agora, eu vou seguir fazendo, contornar toda essa borda. Quando chegar aqui,
Eu mostro para vocês como eu faço o preenchimento dessas conchas. Cheguei aqui ao final da colocação das pérolas, fiquei com 19 pérolas, cada pérola vai formar uma concha. Então, eu fiz aqui 7 correntes, venho aqui no topo desse primeiro ponto alto e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu vou mostrar para vocês como fazer o preenchimento das conchas. Lembra que fiz aqui um ponto alto, uma correntinha? Eu venho agora dentro dessa correntinha, vou inserir a minha agulha e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu vou levantar aqui 3 correntinhas, venho dentro desse mesmo espaço e faço um ponto alto. Fiquei aqui com 2 pontos altos. Agora, eu venho dentro desse próximo espaço aqui, entre a pérola e o ponto alto, laço o fio e aqui dentro também eu faço 2 pontos altos. Agora, eu vou girar e aqui nesse ponto alto eu vou fazer 5 pontos altos. Todos dentro desse mesmo ponto. Eu giro assim, laço o fio, venho aqui dentro, olha, dentro desse ponto, dentro dele. E aqui eu faço 5 pontos altos. 2. Olha, pegando ele aqui, ó. 3, 4 e 5 aqui dentro. Dessa forma. Agora eu continuo girando aqui desse lado eu vou inserir a agulha aqui e fazer um ponto alto. Vou inserir a agulha desse outro lado e vou fazer um ponto alto. Olha, aqui embaixo dessa pérola. Eu vou laçar o fio, vou inserir a agulha aqui dentro e vou vazar ela aqui. Assim, olha. Agora, eu laço o fio, aqui eu faço um ponto alto. Venho dentro desse espaço aqui do outro lado da pérola, olha, bem aqui onde tá o meu dedo. E aqui eu faço um ponto alto. Agora, eu venho dentro desse ponto alto na outra lateral aqui. Laço o fio e aqui dentro eu faço 5 pontos altos. Já contornei, olha, observa que eu fiz aqui 2 pontos altos, 2 pontos altos. Vi no próximo ponto aqui na lateral, fiz 5 pontos altos, um ponto alto aqui, um ponto alto aqui, 5 pontos altos. Agora, essa primeira concha, eu venho aqui no topo desse primeiro ponto aqui e fecho com ponto baixíssimo. Só essa concha que eu preciso fechar. As demais eu não preciso, vou mostrar para vocês. Olha, ficou desse jeito. Mostrar para vocês aqui atrás. Agora, eu vou laçar o fio, venho direto aqui nessa alça que ficou aqui atrás, e aqui dentro eu vou fazer 9 pontos altos. Olha, direto assim, tá vendo? Direto aqui. 1, 2, 3.
quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Vai ficando desse jeito, a nossa primeira concha já tá formada aqui. Agora, eu vou fazer aqui exatamente o que eu fiz aqui. Venho aqui dentro desse espaço, entre o ponto alto e a pérola, e faço dois pontos altos. Laço o fio na agulha, venho aqui nesse próximo espaço e faço novamente dois pontos altos. Vou aproximar bastante para vocês observarem. Ó, o ponto alto, aqui nesse espaço eu fiz os dois pontos altos, aqui tem a pérola, mais dois pontos altos. Agora, eu vou girar o trabalho. E aqui dentro desse ponto alto, eu vou fazer cinco pontos altos. Laço o fio, venho direto aqui dentro e faço cinco pontos altos. Agora, eu venho aqui embaixo, desse lado da pérola, laço o fio e aqui eu faço um ponto alto. Laço o fio, venho aqui desse outro lado e aqui eu faço outro ponto alto. Continuo girando, venho aqui dentro desse ponto alto, laço o fio e aqui dentro eu vou fazer mais cinco pontos altos. Como essa concha já está presa aqui nessa base, eu não preciso fechar aqui com ponto baixíssimo. Ela vai ficar presa assim. Olha, essa daqui eu precisei prender porque ela não tinha nada para dar estabilidade aqui. Essa daqui já tem essa parte que fiz, então eu não vou precisar prender. Eu só vou laçar meu fio, olha, dessa forma, assim. Fica assim. Eu laço o fio, venho direto aqui atrás nessa argola e faço os meus nove pontos altos, olha, dessa forma, a partir de aqui. Oito e nove. Tem que abrir a pérola. E agora, é só seguir fazendo exatamente dessa mesma forma, preenche aqui a próxima concha, vem aqui para essa alça, faz os nove pontos altos, e segue fazendo assim até chegar aqui. Cheguei aqui ao final, olha, contornei toda essa borda fazendo essas lindas conchas. Agora, eu vou tirar aqui, fiz o último ponto, vou tirar aqui da agulha, fazendo um nozinho assim. Vou pegar aqui uma agulha mais fina. Agora, eu vou fazer um acabamento prendendo esse fio aqui, não aqui em cima, mas aqui atrás, para ele ficar igual esse daqui, tá vendo? Olha, ele fica aqui dentro. Então, eu vou fazer um acabamento simulando esse efeito aqui. Vou virar, venho aqui nesse ponto, que tá aqui na direção dessa curvinha aqui. Agora, eu vou passar o meu fio. E vou fazer aqui um nó, passar aqui de novo. Vou ajustar. Já tá super preso aqui, agora é só eu caminhar com ele entre alguns pontos e cortar esse excesso.
E olha que lindo que ficou. Muito chique, né? E aí, foi útil para você? Se sim, não se esqueça de deixar o seu joinha aqui no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, compartilhar com um amigo, com uma amiga, porque aqui no canal tem vídeo novo toda semana, 2 vídeos por semana. E eu tô aqui te esperando no próximo vídeo.